dia para quem é de bom dia, boa noite para quem é de boa noite. Semana chuvosa, mas final de semana muito sol e sol quente, hein? Lembrando que tem combate, hein, rapaziada? Quero ver todo mundo lá. É só chegar. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Várias pipas já erguidas, então levanta o estandarte. Aqui não tem moleza, só as pipas de combate. Linha com cerol no alto, só no aguarde. E os dedos doloridos, é normal que arde. Posiciona o seu pipão bem longe da minha, senão vai perder a única que tinha. Pois a minha é aura e verde oscilando no céu, como uma cobra sibila no seu tom mais cruel. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Ela é territorial, quer ser o alfa da altitude. Ela não tem paradeira, essa pipa vicitude. Essa é pipa moloca, sedenta pela vitória. Não para enquanto não tiver o seu momento de glória. Ouço um alvoroço ali na rua do Padim. A maioria revoltado olhando pra mim. Alguns esmoreceram pelo detrimento, pois esse esporte exige muita gingada no vento. Se não aguenta, eu ofereço algo massa. Chama paliativo, toma alguns que passa. Aqui nesse combate, sem ditame, não se esqueça. Se é perdedor ou vencedor, põe isso na cabeça. Sem depreciação, calma, não bagunça truta. Isso não é uma guerra, veja bem sua conduta. Não ligo pra cara feia, meu piponta no ar. Minha pipa, aura e verde, não para de dançar. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos pipeiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa terapia, essa é a nossa arte. Rapaziada ligeira, são as pipas cabulosas. Tem a xadrez no recorte, tem a vermelha e a rosa. Pra mim, eu sou uma brincadeira de criança. Mas tá bom, eu te peço, filho, faz sorriso. Tá bom, dá uma arte, perdi todas as partes. Eu sou sempre serei, vivendo de verdade. De verdade. Pipas na asa. Chega mais pro combate. Caramba!
Errei. Caramba. Eu falei? Eu falei o quê? Caramba, mano. É nóis, é nóis. Já era. Eu parei, galera. Nossa. Ai. Nossa, escapou. Tá lá na rua, hein, galera. Deixa lá na rua. Vou tirar aqui rapidão. Tô. Qual é o seu nome? Vai, Gabriel. Aí, ó. Boas vendas aí, tá? Boas vendas e tamo junto. Falou, mano. Falou. Falou. É nóis, é nóis.
Opa! Opa! Oxi. Nossa, a linha é escura, mano. Aí, galera, tem que ver. Aí, ó. Tá louco. Aí, ó. Pipas peixe. Vila Carrão, pipas peixe. Bonitão, hein, galera? É louco, tamo junto. Acreditar, galera. Galera, não, não acreditar. Ó. Galera, eu tava com pipa no alto. Eu tava no fechão lá embaixo. Tava com pipa no alto. Dá um ligue, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha só, galera. Pra vocês verem. Ó. Aí, tá. Nossa. Caramba. Caraca, cara, suave. Puta, mano, não manco, eu tava com o pano alto, mano. Tava com pipa no... De longe atrás dele, mano. Mano, também tava pipa no alto, tirei o pipa no alto. Achei que alguém tinha pegado. Caralho, que da hora, mano. Caraca, sozinho, mano. Se eu pegava. Pegava, eu cheguei agora. Caraca, mano. Pô, tá doendo meu peito. Veio correndo? Oxe, vim de lá de baixo, mano. Eu vim andando ainda, mano. Eu achei que tinha alguém desbicando. Caraca, que sorte, mano. Nossa, mano. Deixa eu ver, mano. Valeu, hein? Gravando o vídeo? Tô gravando o vídeo. Tamo junto, mano. Valeu. Tamo junto. Mano, mais um pouco você pega, pô. Mais um pouco, mano. Mano, inacreditável, mano. Inacreditável. Valeu, mano. É nóis. É nóis. É nóis. Aí, galera, você é louco. Nossa. Aí, galera, tirando um bitelão aqui, ó. É louco. Caramba. Linha pra caramba, galera. Então? É? Caraca. Aí, galera. Aí, ó. Aí, caraca. Ó. Que sorte, hein? Ah, que sorte, hein? Tamo junto, mano. Quase pegou, hein? Quase. Falou. Falou, mano. É, tamo junto, hein? Um abraço. Caraca, galera, que sorte, hein? Deixa eu mostrar a ponta da linha aqui, galera. Deixa eu ver. Qual é o nome do seu canal? É Reivax, Reivax 16. Reivax 16? Isso, Reivax 16. Você vai colocar hoje? Pode ser que sim, pode ser que sim. Fala. Galera, cadê a ponta? Aqui, ó. Pra vocês verem que não é mentira, galera, ó. Ó, com, ó,
Olha como que tava, galera, aqui enroscado. Mal tempo, galera. Eu tava com pipa no alto. Eu tirei meu pipa. Eu tava lá pra baixo, lá, ó. Eu tava com pipa no alto. Tirei meu pipa no alto e vim andando. Aí peguei, galera. Peguei. Quase ele pegou ainda, que eu escorreguei. Cê é louco. Tamo junto, galera. É isso que é vida, galera. Isso que é vida. Ó. Tamo junto, galera. É nóis. Aí, ó. Aí, cara. Deixa eu tirar aqui, ó. Aí. Tirar do fio aqui, galera. Aí, boa, boa. Artimanha Pipas. Cê é louco, da hora, hein, galera? É nóis, é nóis. I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far. Like a dragonfly. Just grab my hand from him sin.
me or I get scared. Just come take this risk now. We'll be